Olá, meu nome é Willis Garpin. Minhas credenciais estão até a lei. Hoje eu vou falar da pênalti. Código CAMP4. Pra ficar sócio da pênalti, somente mais ou menos R$ 5. Seu valor de mercado é 202 milhões. E podemos também dar uma olhadinha no site, mas vou olhar o balanço patrimonial primeiro. Seu BL é de 14, significa demorar 14 anos para recuperar o dinheiro via lucro. Então, um lucro humilde. 39 centavos em cima do seu valor hoje, 39 centavos dividido por 5,55. Isso dá um 7% de lucro por ação. Que é distribuído, deixa eu ver se foi distribuído alguma coisa, não foi distribuído nada. Acho que a empresa não é obrigada a distribuir. Então esse aqui foi o lucro, mais ou menos 7%. Lucro muito pequeno, considero ruim. E para piorar, teve lucro em 2010, 2011, depois ficou lucro pequeno. Depois prejuízo 2013, depois prejuízo 2014, lucro 2015, prejuízo 2016. Prejuízo 2017, lucro 2018, lucro 2019. Montanha russa. Não gosto de empresa assim. Vale 3 vezes o valor patrimonial. Aparentemente cara. Sua dívida está quase equivalente ao patrimônio líquido. Ruim. Mas teve lucro de 16 milhões no último, em 12 meses, que é muito pouco. Olha a alta margem, o número quase 10%, podia ser maior. Pode ser que tenha prejuízo de novo, porque é montanha-russa, né? A marca famosa patrocina o Falcão, né? Eu mesmo comprei uma chuteira da Penalty 3 semanas atrás. Black Friday, eu fiquei muito feliz. A marca é forte, mas o balanço eu não gostei muito não. Gente, é isso. Dê um gostei se você gostou. Se inscreve no canal e até a próxima análise.